Bora. Tech9, HE e um sonho, porque essa aqui foi, viu? Pior que tá indo quase todas, dificilmente tá falhando uma. Né? Já que eu com o mesmo cara que tava no nosso time antes, então já sabemos que eles são meio pro play, são sortudo, porque a partida que nós jogamos com eles, nós ganhamos de 10-0, não foi? Nossos caras estão plantando. Pega então esse rush. Parceiro, bangaram tudo errado, me cegaram, mas cegaram os caras junto. Capa, capa, morri. GG, levei dois. Stonks pra rapaziadinha que tá no YouTube. Lembra de deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. São vídeos novos todos os dias. Livezinha nova todos os dias aqui no YouTube. Lembre também de clicar ou no primeiro link da descrição ou no link do comentário fixado, onde a gente faz lives todos os dias com sorteio todos os dias. Sim, lives e sorteio todos os dias. Só clicar no link e venha ser feliz. É golds todos os dias, lojinhas de ponto onde se troca ponto por golds e muito mais, tudo na nossa livezinha. E tudo de graça. Lembrando pra rapaziadinha também que mais um método que a gente tem aqui é o quê? Todo mundo que usa o nosso código, tanto no Kawaii quanto no TikTok, ganha golds. Todas as dúvidas, você só chamar no Instagram, link também na descrição, que lá tem tudo que você precisa. Mas basicamente é o quê? Baixar o aplicativo, Kawaii ou TikTok, usar o nosso código e assistir o vídeo por dias. Tudo que você precisa é mandar um print do teu perfil com nome e foto do Instagram, lá no Instagram, com nome e foto do Kawaii, lá no Instagram ou do TikTok, e uma print do inventário e assistir por alguns dias vídeos dentro do aplicativo. Quanto mais dias você assiste, capa, mais gold você ganha. Eu não vi dentro do bombe, viu? Escuro. O cara tá de desert. Aqui não tem ninguém. Cadê esse cara, doido? O cara puxou rua? Rua não, né? Puxou fundo. Ele tava no escuro. Nossa! Que é outra codizeira. 89. Deu uma pinadinha, acertei mais no peito. Obrigado pelos stay safe. Salve, Lucas. Bem-vindo à live. Bem-vindo, manito. Como estás? GGzinho. Não tem como entregar. Não tem como matar três caras armados e um cara de pistola, né? E o Line ainda de USP. Querendo subir a killzinha da USP. Humilde. Tá certo que eu dei uma capa pro cara, né? Também até ele matar os quatro e correr lá pro bombe. Não tinha tempo acho nem dele correr pro bombe. Não tinha nem como ele chegar lá. Salve, Bubla. Bubla de Mundo. É Beyblue. Como se pronuncia esse nick aí? Diferenciado. Ó, a gaizinha do cara, vocês viram de onde veio? Veio por cima ali, ó. Diferentona, hein? Nunca vi essa gaia aí. Vocês já viram ela? É mais segura. Ó, vem dali. Ele tacou por cima. Será que ele tacou aonde? Do... da prisão ou não? Deve ter tacado a escada, né? Mais segura, né? Oi, nossa, eu morri. Nossa, acertei um, menos 28. Se contou. Mais segura, né? Eu querendo ver de onde foi a HE, do nada o cara tirando em mim, safado. Desumilde. Não deixou nem eu ver de onde tá vindo a HE. Pixelzinho bom, né? HD aérea, veio voando. Tem um cara aqui. Um cara explotado no ar. Pegaram do item. Tem dois caras aqui no mínimo. Nossa, eu nem pinei. Então, o cara tá de FS. E FS é perigoso. O cara que não dá valor pra FS que tem, não sabe a AK-47 que vai carregar na mão. E morri pro cara da FS, porra. Eu tava tentando pegar o cara de costinha, só que ao mesmo tempo pensando no cara que ia vir no piso. E bem no fim eu não pensei em nada. Tá faltando velocidade, time. Daí matamos três cada um, um matou um, outro matou zero. Nosso time tá indo atrás de kill. O que que é expulsar o cara no começo do jogo? Caralho, nem começou o jogo, porra. O cara matou um ainda. Porra, nem começou o jogo. Nossa senhora, por causa desse tipo de cara que você perde muito ponto na ranqueada, viu? Levei um, hein? Aí embote, pega a nuca. O cara tá na base trolando. Você levanta aí, Lai.
Não começou o jogo direito. Expulsem os caras nos começos do round, não. O jogo acabou de começar. O cara que quer expulsar matou um. E já tá morto, tá ligado? Ele nem tá jogando. Ele só tá assistindo. É russo, 400 de ping. Nunca aceite o vault kick. Nunca aceite o vault kick. Então você habla espanhol? Eu hablo um tico. Eu hablo castellano, mano. Conheço argentino e uruguaio que aprendi a falar castellano. Um tico de espanhol. Castellano com espanhol são. Espanha é a língua mãe de los castellanos. Puxada na boca, foi dentista. Que ali foi boa. E é que os caras, eu escutei o cara saindo dali, só que abriu dois ao mesmo tempo. Se eles fizessem uma filhinha, pra que fazer isso, doido? Vamos expulsar esse Viper? Por que expulsar o cara? É russo essa porra aí. Ô, cara aqui. Falo três línguas, pô. Falo três línguas. Duas, na verdade, né? Português não conta. Fala inglês, espanhol e português. Trilingue. Eu vacilei. Era pra ter matado os dois num tiro só, hein? F. Big F. Não, eu não tenho pronúncia pra falar a verdade. Eu fiz curso de inglês faz uns 5 anos atrás, tá ligado? Então a minha pronúncia do inglês é horrorosa. Eu até sei a palavra, sei tudo, mas na hora do falar eu sou horrível. Vai ele dar penha lotado. Ó, pegou um contou o tiro, hein? Aquele ali machucou. Deu assistência. Enquanto você fica sem treinar, você esquece, tá ligado? Mas se eu ler uma frase em inglês, eu consigo entender ela tranquilamente. Bem de boa. Que as pronúncias em inglês tem coisa que muda pouquíssimo, tá ligado? Tem coisa que muda, tipo, house, horse, bitch, bitch. As coisas são... Como é que se chama? Mudanças do tom da língua, tá ligado? Se você pronuncia com um pouquinho mais de S, um pouquinho menos de S, já muda completamente o significado. Isso que é o mais complicado. Oxe, bomba vazio? Que delícia, hein? Que delícia! Um explotou rushando, e explotou os dois. Easy, achei fácil. Achei fácil, 5-5, não tomou muito, muito pro play. Mas o timezinho tá carregando, 5-6-7. Só o expulsador ali, ó, que tá matando um. Ele quer expulsar os caras e não matou nada, ó, quer ver, ó. Vem aqui, ó. E atira aí, ó, viu. E atira ali. O cara fica atrás daquela janelinha e ele toma. Desculpa, rapaziadinha, que eu tô corongado, então por isso que eu tô jogando mal. Desculpa, né? Por isso que vocês vão escutar umas tossezinhas e minha voz um pouco estranha. Salve, Vini! Não sabe fazer a bang, parceiro, é lá na frente. A bang saiu toda errada. Bombear vazio. Nossa, cadê o ruxadão B? F, 4 cara B. Que delícia, hein? Nossa, que pinadinha delícia também. Ó, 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 ó. Isso sim é mais delicinha ainda. 4 free kill. Será que vem mais um aqui? Pegar na Gaia. Ah, eles fizeram eco, entendi. Um forçou aqui, ó.
Eu dei a facada, mas não saiu. Menos 29. Até cliquei pra dar a facada. Meu amigo cego gosta de ver você jogando. O que foi, Cãozinho? Não apareceu a mensagem aqui, deixa eu ver. Às vezes pulou o que o Cãozinho mandou. Às vezes o bot tira a mensagem que vocês mandam pra mim. Tonight indo pro baile. A única mensagem que tem aqui que apareceu. O que ele mandou? O que ele mandou pra mim? Não tá aparecendo mensagem dele. Mandou alguma mensagem que não pode, o bot passou o cerol. Tô corongado. Tá foda. Tô só com o nariz escorrendo pra cacete. Um pouquinho de dor de cabeça e dor de garganta. Tô bem de boa. Aqui é macho alfa, reprodutor. Tenho testosterona o suficiente aqui pra matar até o ebola. Tenho tanta testosterona que a última vez que eu quis ter um filho. Quando eu pensei em ter um filho, eu já tinha engravidado 15 mulheres já. Os caras estão pegando pezinho, mas eu tô aqui, doido. Por que vocês estão pegando pezinho? O cara rushou. Fui criado na roça, aqui na roça não tem essas coisas. Sim, confia, pega. Virtual. Ah, tá zoando. Então você é um engraçadão, então. Então você é um engraçadão. Português de Portugal? Estás a gozar comigo? Nossa! Caí no pré-fire de... Nossa, que pré-fire de tonto. Caí no pré-fire de tonto. Eu vi que o cara tava atirando, só que eu achei que ele ia atirar e cair, tá ligado? Ia atirar e cair. Calma, respira. Relaxar, novinha. Tenho tanta testosterona que quando eu era mais novo, devia ter uns 3 dias de idade, eu já tinha 4 filhos já. Tá friozão aqui, hoje em dia tá um pouquinho menor frio. Não, chama-se macho alfa transudo reprodutor. Quando eu nasci, eu engravidei a médica sem querer. Que era muita testosterona pra um homem só. Boa. Toma das costas. Nosso time tá jogando equilibradinho, ó. 9, 10 kills. Nada mal, hein? Faz tempo que nós não pegávamos time equilibradinho. Que nós já jogou com esses caras, então nós já sabemos que ele joga bem. Fora o russinho que tá com a foto da Pine. Tá certo também, ele tá com a foto da Pine, né? Nem é russo, ou é russo? Mandou letra A? Em letra de verdade? Sem ser em russo? Capa? Um lá quitou, o outro já morreu. Vira pra bang. Reloading. Pinadinha, mas foi capa. Deu pra puxar. Puxar uma no peito primeiro. Mira padrão. Nossa, ui, errei. Nossa. Quase me errei, mas quase acertei ainda. Capa. O inbox tá funcionando, pelo menos. Fiquei meio por fora, assim que se ele atirasse reto ali, já era. Engravidei a médica pelo ultrassom. Tanta testosterona que eu tenho. Quando a médica foi fazer o ultrassom no outro dia, ela foi lá e foi chamar minha mãe porque ela tava grávida. E já tinha que pagar a pensão. Tava grávida.
sem Bang, eu comprei HE no lugar da Bang. Na verdade que eu não comprei Bang, né? Nossa, passou mais um, só vi um. Oxi. Ah, nossa, os caras subiram tudo na escadinha. Junto, que difícil acontecer isso, hein? Puxaram três caras naquela escadinha, mas só explotou um cara em cima. GG. Yes. Do you speak English? I not speak English. Pô, pior que eu falei brincando, mas eu nasci em maternidade particular. Então meu foi tudo enfermeira. Lá era um negócio só de mulher. Então quem me viu pelado foi só enfermeira. Meu ultrassom foi enfermeira. Tudo meu foi só enfermeira. Onde é que eu nasci era particular e era tudo mulher. Não tinha homem lá. Não trabalhava homem. Não trabalhava homem. Era full mulher. Olha o mapa, você tio. Você quase botado 2 horas lá. Eu nasci em maternidade particular. Que eu sei, pô, tá. Minha mulher, ó. Minha mãe falou. Eu nasci em maternidade full particular. Então eu trabalhava mulher lá. Tem aqui em Blumenau, se vocês pesquisarem, é. Algum bagulho rosa. Lá também, que é de mulher que faz. Exame lá, aqueles exames de mulher padrão, tá ligado? Todo exame que a mulher faz lá também. É só mulher que trabalha lá, não trabalha homem. Urologista não, pô, urologista é de homem. Alguma parada lá de mulher lá que faz exame que eu não sei. Obrigado pelo Faritinone. É só mulher que trabalha lá. Já havia entendido nele. Oxi. Oi, tu tá mirando pra parede, doido? Achou que o cara ia sair da parede? Plantou A. Não vai com essa W pro A, não. Na moral, não vai com essa W pro A, não. Vou entregar o round 3x2 com cara de AW. Ó, misclick, mobile. Sabe nem o que tá tirando nude. Até o cara dar a volta, acabou. Não é de AW, não, pô. É, já era. Essa bomba já vai explodir. Ainda tomou. Vai entregar. GG, Viper. Vamos botar pra expulsar esse cara aí, não foi porra nenhuma. Matou 3 até agora. Pegar W, vou pegar só pra salvar, né? Você vai ficar querendo expulsar o cara lá ainda? Os caras vão votar que sim. Os caras votaram aqui não, humilde. Mas tá com a menos, pô. Ele já morreu. Meu Deus. 72, deu, sou atrasado, viu? O cara é fã da pai, hein? E quer ganhar alguma coisa na vida, né? Pai, só que eu sei que é bom só no Clash Royale. Só no Clash Royale. E olha lá ainda, hein? No Clash Royale nem era grandes coisas ainda. Oxi. Nossa, o posicionamento era bom, pô. O que saiu? Sem tempo, cata a arma e vaza. Boa, GG. Faz o P. Faz o P é osso, né? Faz o P. O chuveiro chorava. Era mais ou menos isso. Nossa senhora. Passei coranga pra uns 4 aí da live, hein? Só nessa torcida. Oxe, o cara quer me expulsar, doido. O cara matou 3 caras e quer me expulsar.
Vai ficar? Não. Ai, nossa, não vai ficar não. Safado. Quando eu tava na escola, o professor perguntava pra mim se a resposta tava certa. Ele tinha medo de passar a aula errada. Que de deserto, cara? Sabe nem jogar de deserto? Aí, ó. 3 dias de drain no cérebro. Porra. Cheio de deserto. Os caras deixaram passar a costa também bem de boa lá, né? Aí eu pinei. Nem cliquei, na verdade. Oxi. Ô, Tinone, não faz piada de português pra nós não, Tinone. Por favor. Piada de português só funciona em Portugal. Na dúvida, Tinone, fica quieto. Última vez que eu fui fazer um filho meu pra ver se sobrava um pouco de testosterona pra quando eu morresse, nasceu o Super Xandão. GG. Nossa, que essa água tá gelada, viu, doido? Meu Deus do céu. Eu vi que tu mandou tinais, não soube se. Cachorro maraquelo? Camarelo? Salve, Fábio Júnior! Ei, sou teu fã, hein, Fábio Júnior? Canta música pra mim aí, na humilde. Ó, cara, ganhou um pizinho, hein? Um pizinho é pixel. Acho bonito um pixel.